Namastê, Beat. Você tá bem? Você tá legal? Quero saber! Sou o Emerson. Eu vivo respondendo FAQ e esse FAQ tá interligado, está intimamente ligado com o meu FAQ número 14. Se você quiser saber o que é o FAQ número 14, dá uma olhada aqui, ó. É um FAQ bem interessante, sabe por quê? Porque aqui eu falo qual é a forma mágica para conseguir um visto de residente aqui na Austrália. Ou seja, não existe, mas eu explico tintim por tintim, tá? Dá uma olhada. Então, continuando com o FAQ número 14, eu vou responder o FAQ número 15. Então, vamos começar? Namastê de novo, Beat. Eu acho que hoje eu tive um insight quando eu tava lendo uma das perguntas mais frequentes que as pessoas me mandam. Pra falar a verdade, de 100% das perguntas que eu recebo, 95% é referente a como conseguir um visto de residente permanente para morar na Austrália. Já falei nesse vídeo número FAQ 14 que isso é complicado, que eu não tenho como te explicar, porque cada caso é um caso e fica muito difícil, porque tudo depende do seu histórico escolar, do que você trabalhou, se você teve trabalho voluntário, com a sua idade, se você é casado, se você não é, se você tem filhos. Tudo isso faz com que você consiga ou você não consiga, não tem meio termo. Por que que eu falo que eu tive um insight hoje? Nossa, eu tô vesgo. Oi, como vai você? Vai, vamos falar sério, porque esse vídeo aqui em questão não é de brincadeira não. Vou voltar pro meu insight. Hoje em especial eu recebi uma pergunta de um rapaz muito legal que tá conversando bastante comigo pelo Facebook e ele fala assim, eu vou ler, mas eu vou mudar um pouquinho pra você entender, tá? Ó, meu computador tá até aqui aberto, tá vendo? Ele fala assim, e aí Emerson, beleza? Eu tenho uma dúvida, é verdade que profissões como... Aí ele fala algumas profissões, tá, etc. São profissões que estão na lista SOL para conseguir o visto de residência? Sabe me dizer se eu conseguir algum desses cursos, tenho como aplicar para o visto? Então tá, vamos responder. Ah, eu sei que eu tô um pouco ridículo, mas é que tá frio, viu? Bom, eu não vou nem ficar explicando o que é SOL, essa coisa lá da toda. SOL é aquela coisa que brilha, tá? Mas enfim, existe uma lista de profissões regulamentadas aqui na Austrália que diz o que a Austrália precisa e o que a Austrália não precisa. Então, por exemplo, eu vou dar exemplos bem idiotas, porque eu não quero que isso seja usado como exemplo específico. Eu não sei do que a Austrália precisa agora, eu não sei, mas eu vou te dar um exemplo. Eu vou inventar alguma coisa. Faz de conta que a Austrália precisa de jardineiro, a Austrália não tem jardineiro. Então, por estar desesperada precisando de jardineiro, ela fala o seguinte, as pessoas que tiverem uma graduação, um curso técnico ou whatever na área de jardinagem, vai ganhar 50, 70 pontos. Essa pontuação também não existe, eu estou exagerando, mas é para você ter uma ideia. Então, se você é jardineiro, você pode ganhar 50 pontos para vir para a Austrália. E aí as pessoas pensam, ah, se eu sou jardineiro, mais uma vez é um exemplo, eu vou conseguir o visto de residente, certo? Não, não é certo, porque você não consegue o visto de residente permanente pela profissão que você exerce. Você só consegue vir pelo seu trabalho, a não ser que a empresa que você trabalha aí no Brasil te transfira para uma filial aqui na Austrália e ela paga pelo sponsor, ela te patrocina. Ou então que você seja chamado por uma empresa daqui para vir trabalhar para ela. Mas antes ela tem que provar para o governo australiano que ela tentou encontrar uma pessoa aqui na Austrália e ela não conseguiu encontrar ninguém como você. Ou seja, uma situação bem complicada, né? Mas então vamos voltar para essa ideia. O fato de você ter uma profissão que a Austrália precise não significa que você vai conseguir o visto de permanente residente. Eu não sei se existem exceções, eu não sei, eu não sou um cara técnico. Aliás, deixa eu abrir um adendo no meio disso. Muitas pessoas mandam recados para mim do estilo, Emerson, eu estou estudando, vou dar um exemplo, publicidade, e eu queria saber como está a demanda na cidade de Melbourne. Eu não sei. Eu não sei, eu não moro em Melbourne, eu moro em Sydney. E mesmo que você me perguntasse da cidade de Sydney, eu não teria como responder. Eu não sei. Eu sendo brasileiro, se você me perguntar como que está a demanda da área de eletricista no Brasil, eu vou falar, eu não sei. Você sabe?
Então é muito complicado. Eu não sou uma pessoa que estudou para falar sobre leis de imigração. Então não me pergunte coisas técnicas, porque eu não vou conseguir explicar. Eu estou respondendo de uma forma muito educada, até porque eu sou uma pessoa chique, eu sou uma pessoa centrada. Brincadeiras à parte. Claro que eu acho que todo mundo merece consideração, até porque se a pessoa parou para me mandar um recado, é porque ela pensa que eu sou a pessoa que pode dar a melhor informação nesse sentido. Mas eu não sou. Aliás, qualquer pessoa que mora aqui na Austrália, se essa pessoa não for uma agente de imigração, se ela não for um advogado que trabalha na área, ela não vai conseguir te explicar. E outra coisa, as leis na Austrália, principalmente as leis de imigração, mudam o tempo todo. Basicamente, todo ano eles mudam. Por quê? Porque a Austrália tem essa coisa da demanda. Uma hora precisa disso, outra hora não precisa. Então não precisa mais, muda tudo. Não faz sentido manter uma lei fazendo com que as pessoas venham pra cá pra estudar, pra gastar dinheiro, pra depois falar: olha, a gente não precisa de você, vai embora. Então, deu pra ficar claro como é que funciona? O fato da Austrália. Vou repetir pra ficar bem fácil, tá? Porque senão eu vou ter que desenhar. A Austrália precisa de jardineiro. Não precisa, mas é um exemplo. Então, se você vier para a Austrália para estudar jardinagem, você vai ganhar 50 pontos. Não sei se é essa pontuação, mas estou dando também um exemplo. Eu não sei. E aí, como é que funciona? Para você ter um visto de permanente, você precisa ter uma certa pontuação. Vou fazer também um número, porque eu não sei qual é o número atual. Eu não sei! A última vez que eu soube era 120, hoje eu não sei. Eu não sei. Digamos que a pontuação seja de 100. Esse número é fictício, não existe. Então, como é que eles vão pensar? Ah tá, estamos desesperados precisando de jardineiro. Então você veio aqui e estudou isso? Horas, muito bom, você já tem 50 pontos. Com 50 pontos, você não pode ainda tirar o seu visto de permanente. Então você precisa ter outros atributos que garantam que você tenha a pontuação necessária para aplicar para esse visto. O que mais que eles vão checar? A sua idade. Então tudo depende. Se você tem de 0, não sei também. Eu não sei. Mas vou dar outro exemplo. De 0 a 20 anos, você pode ganhar, por exemplo, 15 pontos. De 20 a 30, você ganha 10. De 30 a 40, você ganha 5. De 40 a 50, você ganha 0 pontos. Então tudo isso vai fazendo com que você some pontos. Você tem trabalho voluntário? Horas, que bom. Então você vai ganhar 1.5. Então vai somando tudo isso, deu aquele número. A gente está usando um montante de 100. Ótimo, conseguiu ter 100 pontos ou mais. Então tá, o agente de imigração vai cuidar de toda a papelada para você aplicar para esse visto. Por que eu falo agente de imigração? Eu acho que você pode fazer isso por si próprio, mas é um processo tão complicado que eu não sei se vale a pena. Eu acho muito bom você ter alguém por trás para te garantir caso você tenha qualquer problema, porque afinal de contas é uma pessoa que tem o respaldo da lei e que fica sabendo se a lei muda, porque a lei muda o tempo todo aqui. Então é isso que eu queria te explicar. Eu não quero que você se sinta ofendido pelo fato de eu te dizer eu não sei, eu não sei. Porque algumas pessoas reagem muito bem quando eu respondo de volta, dizendo: olha, eu não sei, eu não sei, eu não sou técnico, eu não entendo, me desculpa, mas eu não tenho como te ajudar. Porém, outras pessoas ficam extremamente irritadas e me xingam, me chamam de burro, me chamam de idiota, falam: por que que eu tenho esse canal, então se eu não posso ajudar. E aí eu fico numa situação complicada, porque eu quero ajudar, mas eu posso ajudar na medida do possível. Que é o quê? Dando dicas sobre esse país, sobre o meu ponto de vista desse país. Mas a minha profissão não é ser um agente de imigração. Então, me desculpa. Nesse vídeo, eu peço solenemente um sorry. Me desculpa de verdade, mas se a pergunta for técnica, eu não vou conseguir te ajudar. Eu não sei. E provavelmente, se você estiver assistindo esse vídeo depois de um longo tempo que eu já postei, é porque você me fez esse tipo de pergunta e eu te mandei como resposta, tá? Então, é isso. Mas se você tiver qualquer dúvida, por favor, entre nos sites de imigração da Austrália. Outra coisa, esses sites, eles são na língua inglesa, porque na Austrália a gente fala inglês. Então não entre nesse site e depois me manda recado pedindo para traduzir, porque isso é uma das coisas mais sem sentido. Eu não tenho tempo para parar, abrir o site toda hora e ficar mandando recado e depois você manda outro, e depois você manda outro recado e depois manda outro, tentando traduzir isso. Então peça para alguém da sua confiança, que tem toda a disposição e todo o tempo do mundo para ficar do seu lado traduzindo, caso você não entenda patavinas de inglês, tá? Então os sites estão aqui embaixo.
e você também pode encontrar na barra de descrição. É isso, eu espero de verdade que você consiga entender que eu não estou fazendo isso por mal, que eu não respondo porque eu não quero. Eu quero ajudar, mas eu só posso ajudar naquilo que eu sei. E mesmo aquilo que eu sei, às vezes eu erro porque eu não sou o dono da verdade. Sorry, baby. Então é isso, eu espero que você tenha gostado. Muito obrigado pela sua audiência e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau! Eu não sei.